Tô vendo aqui ver se eu acho a placa de vídeo, mas tá difícil. Vila Sabrina, estamos juntos misturados, fazendo os vídeos aqui. Cheguei aqui. Não tem. Vazio para poder. Bora, vamos lá! Oi, quanto é a sua lâmpada aqui? Ah, 25. 45. Ah, tá. Ah, 45? Valeu. É o colorido. É, mas tem aquela só branca, né? Pra poder tem. Porque tá cento e pouco na coisa aí. É. Eu vou dar um rolê aí, mas tá bom, filho. Pode ir. Falou. Tô vindo aqui na feirinha. Ô, meu filho. A pia tá completa. Ô menino, placa de vídeo você não tem, né? Placa de vídeo? Não tem não, né? Eu vi as plaquinhas ali, eu pensei que tinha placa de vídeo. De repente vai saber, né? Ferramentas. Olha lá. Feira da Vila Sabrina. Aqui, ó. Feira da Vila Sabrina. Eu
Caramba, será que no meio dessas coisas todas eu vou achar uma placa? O controle vai cair. Só que não funciona. Doido demais. Tem mais demora. Sei lá, você vê de Bahia ali. Que botinha aqui. Aqui do a caixinha pode deixar aqui na caixinha. Feira do rolo da Vila Sabrina. Tá movimentado. Tá todo mundo aqui. Usando máscara, que é o principal, alguns usando máscara, outros meia boca. Entendeu? Ah, filha, já vi que placa de vídeo aqui é meio difícil. A última canção que eu gravei.
as canções tão lindas. Esse aqui tá 20. 20, mano. 20. Tá vendo? Era do Lampião. É. Essa caixinha aqui, ó. Do Lampião. Essa daí dá pra fazer 100. Aquela ali também. Mas já dá pra ligar o violão aqui. Essa daqui 150, que ela tem pendrive. Tá. 150 com pendrive. Tá funcionando. Pode ver que o som dela é limpinho. Esse aqui, ele é elétrico. Quanto? Dá pra fazer 150. 150. Essa daqui também 150. 150. Essa daqui também 150. E esse 300 e esse 500. Ah. Esse aqui ele tem afinador. Esse não tem. Ah, esse tem. Entendeu? Essa é a diferença. Que esse daqui ele só tem então, só equalizador. Então vamos supor, pra ficar completo vai dar uns 650 tudo. Não, mas tudo é negociável. Tudo é negociável. Nós, tudo é negociável. Esse violão é zero, tal. Zero. É zero. Então tá bom, eu vou colocar lá, você vai ver. Domingo que vem vai vir neguinho atrás querendo comprar. Falou? Deixa eu ir lá. Porra, é nóis, eu tô falando. Não esquenta a tô cabeça. Tô quase 1.400 inscritos, já pensou? Um não vai vir aqui. Bom, oxe, eu tô inscrito, é, eu sei. Falou? Falou. Falou, filho. Ai, caralho, mano. Ai, como é, mano. Olha a lixadeirona, boa. Ô menino, essa lixadeira aqui tá quanto, hein? Oi? Essa lixadeira aí. 450. Aí, tá nova, hein? Zerado, não tem uso. Custa 700. É. Quer não, obrigado. Custa 700 da loja, não tem uso não. Sabe aquelas furadeiras marteletes? Você não tem não, né? Não. Não? Eu sou não. Que eu trabalho de serralheria, tô não, precisando de uma daquela. Eu tenho daquela do outro, mas não tem. É, então tá bom, valeu. Picolé, picolé. Picolé. Pois é, rapaz. Abaixou o preço pra embora. Que eu queria, não achou? Que eu queria, não achei.